Essa aqui é a vela aquecedora da Mahindra. O local onde ela fica. Você tem que tirar essa tampa, inútil, que eu não sei para que colocar essa tampa aqui. É, ela fica aqui. Esse buraco maior é do bico injetor. Ela vai ficar nesse local aqui, ó. Fica enroscada ali. Esse chicote, que é o chicote dela. Aí você tem que tirar os canduítes do bico. Não precisa retirar o bico. Eu aconselho a tirar a vela com um cachimbo alongado 7, se eu não me engano, e testar. Testar a vela é muito simples. Essa parte aqui, ó, é a parte positiva da vela. E essa aqui é a negativa. O que que você vai fazer? Você vai pegar essa parte, vai colocar no polo positivo da bateria. O bom é um fiozinho. Deixa eu pausar aqui, que eu vou pegar para vocês ali e vou testar. Você vai passar dessa forma, na ponta positiva. Vai colocar aqui no positivo da bateria. Dessa forma ali. E vai pegar e vai aterrar essa parte em algum lugar. Fazer de outra forma aqui. Dessa forma não tá dando certo. Você vai fazer isso, ó. É, só que parece que essa bateria aqui não tá dando nada.